essa musiquinha de fundo. Isso que é foda, cara. Esse maluco aí, ele curte. Pode essa Ele curte musiquinha de fundo. muito duvidosa, cara. Não, cara, eu olhar assim, não, tô dando um maluco sentado na lareira, com o pé esticado, pô, tá frio. Pô, marca essa musiquinha de fundo. Oi, tudo bom? Sábado. É? Sábado? Não, onde ele tá? Onde ela tava? Ela viu uma formiga. Uma formiga. A galinha. A formiga e a galinha? Sim.